Sim, deixa eu ver isso aqui. Tira isso aí não, mano. Vou rasgar isso aqui depois. É meu. Meu foi. Faz só mais um aí, mano. Não é foto não, viu? Olha aí a putaria. O cara todo desistiu. É mesmo. Depressão. Poxa, eu tô massa, mano. Tô massa. Vai, tirei outro aí.